Agora a Lisboa e o tempo está tão melhor do que o que está lá. E cheguei a Lisboa e sem dúvida que a melhor coisa é chegar para estas encomendas todas. E depois eu fui fazer algumas comprinhas porque tudo o que eu tinha em casa já estava podre, basicamente. E depois fui dar uma corridinha. Desculpem a minha cara, mas acabei agora de ir correr. Estou-me a sentir super bem. Só espero amanhã não estar com a marca da máscara na cara, porque eu corri tipo o tempo inteiro com máscara e estava bué sol. E agora daqui a nada vou me encontrar com uma senhora, porque eu trouxe imensas coisas que estava a vender, coisas que já não usava, tipo roupa e isso no OLX. Então vou me encontrar hoje com uma senhora, amanhã com outra, etc, para vender algumas das coisas. Mas agora, enquanto ela não chega, acho que vou dar uma nova casinha às minhas plantas, que era suposto eu só ir para os Açores durante uma semana, então deixei cá as minhas plantinhas todas, obviamente também não ia levar 70 gatos no avião. E houve um que morreu, outros que ficaram muito mal, então agora vou dar-lhes terrinha nova, vou pô-los noutros vasos. Hoje é terça-feira e eu estou agora a ir à Nova para fazer as 73 perguntas com um aluno de Direito da Nova. E eu estou super entusiasmada porque ele parece ser mesmo super querido e interessante. Então saí mais cedo da minha aula de Arquitetura para ir à Nova fazer as 73 perguntas. E eu também estou super feliz porque trouxe pela primeira vez a minha bebê a passear. Vocês já me seguem há algum tempo, sabem que eu adoro e sou louca por malas, especialmente malas de luxo. E o meu sonho era completamente ter uma Chanel, só que são malas muito caras, portanto eu não pensei que tivesse uma até, sei lá, começar a trabalhar. Comprei esta pre-loved de uma senhora que a comprou no Dubai e então trouxe-a a passear pela primeira vez e estou tão entusiasmada, mas ao mesmo tempo não tinha pensado nisto, mas estou com um bocado de medo de ser roubada. Portanto, vocês fiquem comigo. Bem, eu pensava que isto era muito mais perto do que realmente é. Estou a andar há tanto tempo, está tanto calor. Eu vim a pé porque queria fazer o meu número de passos diários, mas eu não pensei que fosse assim tão mal. Ao menos descobri coisas bonitas aqui por Lisboa, que eu ainda não tinha estado nesta parte, acho eu. Vi a mesquita, que é linda, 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 acho que nunca a tinha visto. Acabamos agora de gravar e correu super bem. E acho que vai ficar mesmo muito giro o vídeo, portanto fiquem atentos, especialmente se estão interessados na área do Direito. A faculdade é lindíssima, não é isto que estão a ver aqui atrás, e acho que o vídeo vai ficar mesmo fantástico. O único problema é que eu tenho aula de italiano daqui a uns minutinhos, senão vou chegar a casa a tempo, mas de qualquer das formas a aula também é 2 horas, portanto vou apanhar a maior parte da aula. Mas eu não gosto nada de chegar atrasada às coisas. Como aconteceu a coisa mais estranha de sempre, eu estava tipo a andar na rua, um senhor veio ter comigo, perguntou-me as horas, disse que eram 6h45 e depois ele perguntou-me, é comprometida? E eu não percebi à primeira, eu estava tipo, hã? E ele, é comprometida? E eu estava tipo, Deus, que assustador, como é que uma pessoa pensa que é ok perguntar isso a uma pessoa desconhecida, tipo no meio da rua, não faz sentido nenhum. Se quando voi, tra questi tre verbi, volontà, desiderio, a potere, dovere e volere. C'è una fiera qui vicino, proseguire fino al rotonda, dopo prendere la prima. E agora acabo de estar pela primeira vez na faculdade desde janeiro, acho que foi desde o início de janeiro, e fui buscar finalmente a minha camisola de curso e eu estou super feliz, ela é tão gira e por acaso é muito fixe porque eu pensava que era estampado, mas não, é assim cozido. Passo agora o meu primeiro projeto de arquitetura, que foi uma complicação porque vocês vão ver o tamanho dele. Vou pôr a minha mão aqui. Isto é mesmo gigante. Ele está tão lindo. Gosto bem deste projeto. Adoro este pormenor que eu fiz da janela que vai tipo até aqui. E adoro estas ripas aqui atrás. Oh, amazing.